Galera, esse cliente chegou com essa bis dizendo que ela tava com um barulho estranho no motor. A princípio o pistão tá bem danificado, nós achamos que era isso, e os parafusos folgados. Mas quando nós tiramos essa parte do magneto para ver os tensores de corrente de comando da bis, olha só o que a gente achou. Botaram um rolamento de roda. Galera, não faça isso em casa. Isso vai danificar o motor da sua moto e deixar com uma zoada horrível. Tem que ser um kit com essa borracha, que é o kit de tensor de corrente de comando da bis. Você troca essas peças e ela não fica com uma zoada estranha. E essa daqui também, ó, que fica dentro da camisa. Olha como é que tá essa daqui. Olha a situação que tava essa. Olha a diferença entre elas. Eu quero fazer até aqui. Aí tem o esticador de corrente de comando, que ele botou umas porcas. Não faça isso, troque a peça se tiver danificado. Quero fazer até aqui, ó. Um abraço e fica a dica da Central.